Era uma vez um gato xadrez caiu da janela, mas apenas uma vez. Era uma vez um gato azul. Tomou um susto e fugiu para o sul. O que será que assusta um gato? Será um cachorro ou um rato? Era uma vez um gato vermelho. Olha o gato vermelho. O que aconteceu com o gato? Ele entrou no banheiro e se olhou no espelho. Olha o gatinho. Por que será? Eu já sei. É o gato angorá. Era uma vez um gato amarelo. O que será que houve com o gatinho amarelo? Amarelo da cor do sol. O amarelo é tão bonito, né? O que aconteceu com o gato amarelo? Ele esqueceu de comer. E o que acontece quando esquece de comer? Ah, gatinho, esqueceu de comer. Olha lá, ele esqueceu de comer. E ficou, ó, todo magrelo. Olha o gato magrelo. Não pode esquecer de comer, tem que comer tudo. O gato amarelo, ó, ficou todo magrelo. O que será que ele comeu? Será farelo? Era uma vez um gato verde que de tanta preguiça balançava na rede. Quem tá com preguiça? Não pode ter preguiça, não. E o gato verde tem preguiça e balançava esse gato verde pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Esse gatinho preguiçoso. Ai, a boca do sono do gatinho. Ai, todo preguiçoso. Esse é o gato verde. Era uma vez o gato laranja. O que será que houve com o gato laranja? Que gostava de usar franja. Esse gato gostava de usar franja, criançada. Pensou o gatinho de franjinhas, ó? O gatinho gostava de usar franja. Mas o que aconteceu com o gato? Ficou doente o gatinho. O que será? E só comia canja. Ai, esse gato laranja ficou doente e só comia canja. Gato de franja. Era uma vez o gato preto. O gato preto era teimoso.
e brincou com o espeto. Ah, gatinho! Não pode, gatinho! Não pode ser teimoso. Olha o gatinho preto. Era uma vez um gato branco. O gato branco, exibido, subiu no barranco. E lá de cima ele gritava em francês: sou um gato siamês. Miau, miau. O gatinho branco nítido, hein? Olha lá o gatinho branquinho francês. Olha o gatinho. Era uma vez o gato marrom. Cheio de charme, fez ronron. Olha lá. Ele fez ronron para uma gatinha. Quem será essa gatinha, hein? O gato marrom fez ronron. Era uma vez a gatinha rosa, que comeu uma sardinha muito deliciosa. Ai, essa gatinha rosa. Que gata. A gatinha rosa era muito charmosa. Ai. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou da história, que conte mais uma vez. Gostaram da historinha? Um beijão para vocês.